Não, não, vai dar uma aí embora. É o futuro, Catalina. É o futuro. Não, não, não. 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 Where are you from? No Montenegro. Yambura. What's happening? Um rosa. Um rosa, mas... Where are you from? Casamela. And now, you see everything. This is Hercules. This is Hercules. I'm the king of the world. Have a nice day.